Recebe Caxias, abre um leito do turismo. E eu me recordo que eu tive com o Dr. Júnior e o nosso amigo Fernando, do turismo, na cidade de Belo Horizonte. Em 2019, quando Miranda Baleada foi escolhido o quinto melhor ponto turístico naquele segmento de 2019. E colocou Caxias no rol do turismo do Brasil. Mas a gente precisa começar a pensar maior, Brasil. A gente precisa começar maior. Né? Pensar no tamanho que realmente é Caxias, valorizar a nossa cidade como um todo. Eu autorizei agora um processo, estou vendo aqui o Fernando, eu autorizei um processo aqui nas escadarias da Igreja de Santo Antônio, que é uma escadaria também aqui do Morro do Alecrim, fazer um mosaico, um lindo mosaico, que será um outro ponto turístico para o município de Caxias. Aqui no nosso centro popular, vamos ter 10 lojas lá. Nós vamos abrir essas lojas para o nosso artesanato. Imagine o senhor e a senhora, 1000 pessoas visitando todo dia. É uma forma de divulgar, é uma forma de oferecer e ao mesmo tempo de propagar e de vender o produto que Caxias tem. E às vezes eu escuto muitas pessoas falando que vem no final de semana em Caxias e não tem um ponto específico para levar uma lembrança do nosso município. E a lembrança, ela pode ser muito maior do que o que possamos imaginar. Eu sempre digo que o tamanho é o tamanho que a gente possa dar. Depende de cada um de nós. Mas a cidade tem mostrado esse compromisso com a população, com o nosso artesanato, com o nosso artesão, como um todo. E hoje, especificamente aqui, criando essas 7 maravilhas de Caxias, nós vamos criar um roteiro turístico para o nosso município. Nós vamos ter um ponto que vai definir, quando eu for em Caxias, fazer o quê? O turismo para ser disso. E eu me recordo muito bem, senhores vereadores, quando eu estava concluindo um curso de engenharia civil, e quando convidava colegas para vir conhecer Caxias, a primeira pergunta era essa: o que é que eu vou ver em Caxias? Tá? Além das águas cristalinas, além do nossa vasta arquitetura, nós temos também a questão de todos aqueles que deixaram um legado em Caxias, como Gonçalves Dias, Fernando Neto, Fazendo Ramos. A gente tem um povo, acima de tudo, cheio de harmonia, um povo hospitaleiro, mas um povo que sabe trabalhar, um povo que também tem na mão o artesanato como um todo, que precisa somente ser valorizado. E a gente propagar tudo isso é uma forma de enaltecer o nosso município. Então, esse lançamento hoje, é 7 maravilhas de Caxias, aonde todos nós devemos participar. Eu sempre digo que é importante a gente levantar a voz e dizer: eu fiz parte dessa história, o meu nome está lá, eu participei da escolha, eu pude definir. Não foi imposição da gestão pública municipal, não fui eu, não foi Paulinho, não foi secretário, não foi os vereadores, foi a população como um todo. Vale salientar aqui, que a população precisa participar das decisões políticas, precisa participar das decisões que fazem com que a cidade possa crescer. E esse é um dos caminhos. A gente só quer essa parceria, a gente só quer incentivar que todos também participem. E hoje, vejo o nosso artesanato, que leva o nome da dona Edmir Chaves Assunção, isso é um projeto de extrema importância, vai enaltecer, para não ficar meramente como uma porta de artesanato. A gente precisa mostrar o que nós temos. Nós temos muitas coisas boas para mostrar. Deixar de ser a cidade que já teve, a cidade que tem e a cidade que vai ter. Nós precisamos, acima de tudo, propagar tudo isso. E eu sei que nós vamos conseguir. A primeira meta é acreditar. Eu acredito. A segunda meta é trabalhar e lutar. Eu trabalho e luto. Terceiro é convencer a todos da extrema importância que tem cada um. E aqui, para você saber que a Câmara tem papel importante nesse processo, tem, o vice-prefeito tem, mas a população tem um papel muito mais importante do que nós que somos agentes políticos. Nós abrimos o caminho para vocês até aqui. Então, que esse momento seja marcado como uma nova etapa do município de Caxias, principalmente naquilo que tange ao turismo, que eu tenho certeza que o projeto da Beira Rio, que foi feito pela nossa Secretaria de Caxias e a Secretaria de Turismo do Estado do Maranhão, através do Café Júnior, será um outro ponto de extrema importância para estar essas 7 maravilhas, desse roteiro
turístico do nosso município, que até o final do ano nós vamos estar colocando isso à frente do município de Alumínio, que não é somente o Rock Caxias, não do Estado e não do Nordeste, mas já já nós vamos estar colocando no Brasil como um todo, que a cidade de Caxias tem mostrado isso a todo o país, como ser ministro, com transparência, acima de tudo, com honestidade. É bem verdade que nós não fazemos tudo, não satisfazemos a todo mundo e não tem como satisfazer. Nem Cristo fez isso, porque não tinha pecado, imagine eu que sou um pecador. Mas estou aqui de cabeça erguida, olhando nos olhos de cada um, dizendo aos secretários, à população como um todo, aos vereadores, que eu faço a minha parte. Mas ninguém consegue governar uma casa sozinho. Enquanto nós estamos aqui, nós deixamos alguém na nossa casa, cuidando da nossa casa. Se não dá para governar uma casa sozinho, que tem 3, 4, 5, 10 cômodos, imagine uma casa do tamanho de Caxias. Não dá, senhor vereador. É necessário que possamos administrar em conjunto, executivo, legislativo, população como um todo. É dessa forma que finalizo essas palavras, que grande Deus, que realmente nos abençoe, que esse projeto seja um sucesso. Parabéns. Convidamos agora, portanto, o prefeito Fábio Gentil, assim como também vice-prefeito Paulinho, deixar um recado aqui a todos. Pois vamos, portanto, para a primeira votação. Convido o senhor para vir até aqui o público. Prefeito Fábio Gentil, por gentileza. Para você vir até aqui o público para a primeira votação, para escolher as sete maravilhas. São sete categorias, né, senhor? Um voto para cada categoria, são sete. Está no site da prefeitura. No site da prefeitura, a partir deste momento, depois que o prefeito fizer aqui a primeira votação, todos já poderão acessar e votar. São sete categorias. Sim, o secretário Léo Barato vai detalhar melhor para a gente. Gente, a votação ela vai começar agora com a primeira votação do prefeito, depois todos nós podemos acessar o site do município www.caxias.gov.br, e essa votação ela acontece até o dia 30 de julho. Você vai poder votar sete vezes, são sete categorias. Categoria arquitetura, patrimônio histórico, categoria bens gastronômicos, nossas comidas típicas de Caxias, categorias bens hídricos, nossas fontes minerais, nossos riachos, tem a categoria de ruas e praças, você vai escolher a rua ou a avenida para se tornar sete maravilhas, tem a categoria também das praças da cidade de Caxias, a categoria também das igrejas seculares de Caxias para se tornar também uma das sete maravilhas. Essa votação encerra no dia 30 de julho e o resultado será anunciado pelo senhor prefeito na solenidade do hasteamento das bandeiras no dia 1º de agosto, lá em frente à prefeitura. E não tem premiação nem recurso, é apenas cada um que ganhar, que foi escolhido como sete maravilhas, vai receber um selo da prefeitura que será colocado fixado no seu prédio. Então vamos lá, vamos ajudar um barulhinho para todo mundo, de todo lugar do mundo, para a gente poder fazer uma votação muito bacana. Convidamos o vice-prefeito Paulo Mário Júnior para fazer a próxima votação. Secretário, pedindo para... Torcendo com o fogarelo, seria uma votação. Mas está valendo, né? Olha, todas as pessoas podem fazer campanha, principalmente você nas ruas, né? Que tem as ruas avenidas, né? Outro dia você falou da Alvorada, a primeira avenida a receber iluminação elétrica de Caxias.